conjunto desmontado, uma pré-limpeza. E aqui, para remover, a gente alavanca essa pecinha aqui, todos os lados. Ela fez barulhinho já do clique. E basicamente ela já sai. Saindo aqui, né? Uma limpezinha básica aqui. Pronto. Agora vamos soltar essa peça aqui. Tem umas travinhas metálicas, só soltar. Daqui a pouco eu continuo. Pecinha removida, né? Puxa essas 4 alcinhas lateral aqui, essas daqui, dos 4 lados, e sai. Agora a gente tira essa outra pecinha aqui, que é só uma mola. E os botãozinhos que também a gente retira ele, tá? São 2. Agora vem os contatos ali embaixo. Vamos retirar ele também e proceder à limpeza. Tá? Eu já retiro, daqui a pouco eu continuo. Tá, então, tirando ali, né? Olha ali o estado ali. Isso aqui não era pra estar preto, era pra estar outra cor. Essa pecinha também idem. Um lado preto aqui, esse lado aqui bem carbonizado aqui, ainda tá limpo. Então vamos limpar isso daí. Eu costumo limpar isso com uma borracha, né? Tô usando aqui um lápis borracha, que é borracha abrasiva. Então eu não uso lixa e nem outra coisa. Eu vou esfregando aqui e vai limpando, tá? Já volto depois da limpeza que eu vou fazer. Então, continuando aqui, lápis borracha não deu para limpar aqui no fundo. Eu preciso usar um palito de dente com uns toquinhos de papel higiênico e pasta de dente. Aí eu limpei aqui no fundo, olha lá como é que ficou. E os contatinhos, como é que ficou. Vou só dar mais uma caprichada e já monto ele.